vos privilegia que o rei Dom Jaime II de Aragão, nosso amigo, não esquecereis vós que eu, Dom Pedro Infante de Portugal e Duque de Coimbra, esposei a Leonor de Urgel de Aragão, parente de Jaime II. Assim, será um privilégio para todos nós possam aceder estas visitas com mais regularidade. Ora, os melhores cavaleiros deste reino aprestaram-se a vir traçar armas nesta liça da Praça de Armas de Avide. Meu filho Pedro, fareis as apresentações agora que fosteis nomeado mestre da Ordem de Avide, por aclamação reis. Bom povo, ouvisteis as palavras do Senhor meu Pai? Neste torneio decidir-se-á o próximo governador e capitão de armas da Praça de Ceuta. E por isso se encontram aqui dois das mais distintas famílias de todas estas terras. Que vos apresentarei. Em primeiro, apresento aqueles que pelejam por Dom Magalhães Ruiz. Vem com o seu escudeiro, Ildefonso de Montado. Andada, Dom Magalhães!